Cadê o carro? E acho que foi o encanto aqui. Quero outro bem mais jogo. Dá-se luz lá assim? Eu quero o coque, só que lazer. Tá de alto este bolho, né, mano? Olha, não, luta, né, bolo? E para utilizar a descrição aqui do lá? Karol, keď je na dne. Zažil krásny sobotný deň, plný slnka a potu. Takže tu sme sa dneska realizovali. Another one I could screw up. What is it? Am I gonna do this by myself? Yeah, you should do it by yourself. Do it by yourself. Okay, well, I think I'll try it in a different key. I'll try it in the normal key. Yeah. If it sounds bad, these people are just gonna have to wait.